Olá a todos. Hoje vai ser algo diferente. Vamos falar sobre prendas fuxas, os seus prós e contras, e também fazer o unboxing de um deles, que ainda não percebi como é que ele vai funcionar. Mas é assim, eu venho fazer aqui três tipos de prendas, mas ainda existe ainda um outro que tem uma correntezinha normalmente. Então eu vou trazer este aqui, que são os típicos que são artesanais, que se pagam para depois escrever o nome da criança. Tem aqui a parte do prendedor. Então o que é que eu tenho a dizer sobre este? Este é muito bonito. Eu acho que é bonito. No entanto, tem um problema. É que é muito, muito, mas muito pouco prático. Porquê? Porque isto é muito duro e uma pessoa quando mete na criança, isto está sempre em relação ao outro, ou fica sempre na posição, tirando esta parte aqui que já é mais soltinha, já é mais prática, mas isto serve mais para quando uma pessoa vai sair com o bebê e mais objeto de coração do que propriamente ser prático, mas é estético, é um acessório estético, mais estético. Tem o nome, que é um bónus, tem as cozinhas, o prende chuchas, mas agora vamos falar dos outros prende chuchas, tá? Ok. Pronto, agora eu vou mostrar outro prende chuchas. Este aqui é da Wells. Ele, como podem ver, está tão gasto que já parece que tem uns 5 anos. Mas não, ele foi levado ontem. No entanto, está bastante estranho. O que está aqui a dizer, Baby Wells? É muito prático porque é uma fitinha, né? É prático. Se ele se enrola em algum lado, desenrola-se. É muito leve. Este aqui é muito pesado. Este é muito leve. E depois, mas tem aqui um senão. É que ele fica sujo com muita facilidade. Mesmo, muita facilidade. Este foi €3,99 no Wells. Este foi perto de 10€, se não estou em erro, na altura. E ele, este aqui do Wells, tinha uma girafa que em menos de um dia desapareceu, porque a impressão para os já acho que não era muito boa. Então, assim como eu já tinha dito no vídeo anterior do unboxing da Bepanthen, a girafa foi pastar para outro sítio e desapareceu de prendas. No entanto, eu há uns dias comprei este aqui, que é bem parecido com este também, de certa maneira, e foi o mesmo preço, foi €3,99, mas foi dentro do continente. E eu vou abri-lo aqui e vou tentar perceber como é que ele funciona, porque supostamente todos eles têm aqui uma cordinha. Este é uma cordinha para meter em volta da Xuxa. Este é uma cordinha para colocar em volta da Xuxa. Mas este tem aqui um círculo de silicone, que eu não sei para que é que serve. Portanto, eu agora vou abri-lo e vou ver como é que isto funciona. Então, vou abrir aqui à frente de vocês. É apto para qualquer tipo de idade, está aqui a dizer de 18 meses, por isso não há qualquer problema. Já que ela é uma menina e já tem aqui um azul, comprei um cor-de-rosa, mas é um bocado grande, esta parte aqui, gigante.
mas eu tenho quase certeza que isto aqui, assim como a girafa foi pastar, que estas letras também irão pastar dentro de um dia ou dois. Gosto mais por causa deste, porque este aqui é tecido, lembrar tecido de algodão, não sei, mas este aqui é aquele tecido de fita, steam, pronto, steam. Agora, eu continuo sem perceber como é que eu vou prender isto à xuxa. Ok, isto prende-se à roupa, como podem ver. Coisa que isto, mas até aqui esta coisinha. Agora a minha irmã que está a gravar estava-me a dizer: Machado, podes colocar aqui uma fita e fazes tudo como se fosse o outro, mas eu aqui a pensar com os meus botões. Mas acho que é 3,99€ e é do continente. Eu não devia trazer. Só assim tão pobre. Este é com fita. Este não. Isto é para quê? Para chuchar, para estimular os dentes. Como fazem? Isto é silicone, de certa maneira. E eu não estou a ver como é que eu vou conseguir prender a xuxa a isto. Deixa eu ver. Eu até vou dar uma volta aqui. Ok, então eu vou tentar fazer uma coisa. Ver se isto funciona. Será que é assim? Espera. Mas eu como é que meto isto lá para dentro? Isto não cabe lá dentro. Espera aí. Será que é assim? Se calhar será assim. Não. Isto sai. Então vamos lá. Ter a fita. Mas este tem fita. Este também é fita. Tem a fita. E este? Não tem fita porquê? Eu até vou ler as instruções. O prendedor para chupeta em tecido é muito útil para evitar que a chupeta caia ao chão, se suje ou se perca. Leia e conserve as instruções que se encontram no interior da embalagem. Ok. Por este tipo eu não percebi nada, mas eu vou abrir o interior da embalagem para perceber. Antes de cada uso, verificar cuidadosamente, descarte o primeiro sinal de avaria, desgaste. Ok, não interessa. Nunca amarre cordões, fitas, laços ou pedaços soltos de pano é fora do alcance das crianças à embalagem e aos seus componentes. Ok, eu já li tudo, mas eles continuam sem dizer como é que eu vou usar isto. Eu vou deixar em aberto e provavelmente eu vou procurar no Google
5 minutos e vamos para o... 5 minutes later. Bem, 5 minutos depois de 3 pessoas se juntarem e tentarem perceber como é que os clientes xuxas funcionava, tentar entender a lógica da batata, eu tentei pesquisar vários prendes xuxas e ver se havia algum prende xuxa assim parecido com este e como é que ele era utilizado. Ok, então eu descobri que, supostamente, acho que isto é o que faz mais sentido, é esta parte aqui, esta rodinha, tem aqui esta rodinha também, na xuxa, chegamos aqui, fazemos isto, assim, isto prende, vem, e não sai, pelo menos não sai facilmente, ou tão facilmente, mas sai bem facilmente, mas eu acho que é a única maneira possível de este círculo funcionar aqui, é assim. Continente, eu tenho-vos a dizer, isto não é muito prático. É prático para colocar, rápido, sem dúvida. Mas isto, uma criança, se tiver força, isto sai. Ou não. Ou não, se calhar não. Realmente. Ainda é preciso ter mais força, mas pronto, passa-se por 2 etapas de conseguir retirar isto, ou prende xuxas da xuxa. Então, agora avaliando os 3 prende xuxas, de estética, eu dou a nota mais alta, claro, a este. Estética, a seguir eu dou a nota mais alta a este. A seguir. E por fim, este fica em estética com a nota mais baixa. No entanto, quanto a ser prático, para mim o mais prático foi este. A seguir eu não consigo decidir entre este e este. Fica difícil. Fica difícil. Depende. Se for sair, obviamente que este ganha. Mas ficar em casa, talvez este ganhe melhor. E pronto, é isto. Hoje o assunto. Prendes xuxas. Obrigada. Subscrevam o canal e o blog. Façam pelo blog para ver as publicações. E coloquem gosto no canal também. Quer dizer, no vídeo. E adeus.